Olha, é a primeira vez que ando aqui na pendura. A primeira vez que andaste na pendura? Já. Yeah. Que eu vou apresentar, e lá, estou a falar bem, estás a falar perceber bem. De Corsas. Estás a perceber de Corsas. O que é que o carro tem, mas eu vou já adiantar que é 2000, não contei a ninguém, é 2000. Yeah.